this way before. Esqueceram a chave da roça. Aí mamãe, para entrar, ela faz uma arte. Tem que fazer, né, minha filha? Acho que tem que se virar. Aqui é papufo. E é o que tem para hoje. Estamos na roça. Gente, estamos na roça. Me perdoem essa cara aqui, né? Porque a pessoa tá sem maquiagem, né? Sem dignidade. Mas faz parte. E o que vamos fazer hoje? Fogueira! Pra quê? Pra quê? Pra quê? Temos marshmallow. Vamos lembrar a cena dos filmes, né? Que o pessoal senta em volta da fogueira e come marshmallow. A gente vai fazer isso hoje. A gente trouxe o marshmallow. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem. E tá aqui o marshmallow. A gente vai se divertir. É isso aí, mamãe. Ô, posição linda. Vamos acender a fogueira. Uhul! Pra assar o marshmallow. Marshmallow. Aqui é uma doida gritando. Aqui, ó, gente. Tá escondendo o papel higiênico aí pra quê? Pra pegar... Aqui a gente coloca um pouquinho de papel higiênico aqui no... Mas é limpo, viu, gente? Mãe, como não tá marcando papel, gente? Papel higiênico. Não, precisa fazer propaganda, não. Aí a gente... Pra acender rapidinho, né? Faz pra ser. Aí depois eu pego um pouco de capim seco. Sei lá como é que fala. Como eu estou prevenida, não vou colocar minha mão aqui, que eu não sei o que é que tem. Olha! Aqui embaixo, né? A Rafaela tomou susto e mamãe não tomou. Com o quê? Eu gritei para ver se a senhora se assustava. Rafaela que se assustou. Aí coloca aqui, ó. Vamos ver se vai pegar fogo mesmo. Ela tá fazendo Quem tá vai explicando acender, tudo como se ela fosse Eu sou a mulher especialista. da caverna. Sou a mulher da caverna. Só faltou uma caverna aqui. Estamos aqui começando uma nova sei, série da Discovery. Aqui, ó. Discovery Channel. Aqui, A Mulher do Mato. Ela está acendendo a fogueira. Pegou! De primeira! Ainda. Calma. De primeira, viu? Eu sou a rainha. Eu sou mestre. Haja fogo. Aqui, ó. Sai, mãe, não! Não, tira o pé aqui, como é fininho, rapaz. Faz isso aqui, ó, pra pegar o fogo mais rápido. Aprenda aí E pegar na... com a anciã. Deixa eu... Eita! Desculpa aí, desculpa aí. Cuidado, né, mamãe? Pelo amor de Cristo. Vai espantar os mosquitos. Não, que eu quero ver. Haja fogo. Aí, ó, fogo. Deixa eu pegar e fazer brasa. A gente não faz aqui aquele pauzinho que pega a... Como é que fala? Quando tá pegando aí, eu vou buscar mais pau pra prevenir. Pra não deixar o fogo apagar. Lenha pra prevenir, porque a gente tem que fazer brasa. Esqueci a batata doce pra gente assar. Ou eu acho que tá dentro Que da sacola. dó. Não, essa batata não pode, eu deixei dentro da sacola. A melancia que tirou aqui da roça, ó. Acabou de Secou. tirar as melancias. Nossa, que engraçada essa de cá. Parece acabar. É, parece uma cabaça. Tu viu a ponta dela, Rafaela? Tem mó pontão. Vamos lá, Rafaela. Pega o marshmallow. Vamos fazer como manda a tradição dos filmes. Mamãe assando batata. Na fogueira. A Rafaela agora nunca
comer o marshmallow americano. Ela vai provar agora. Vem, bexiga. Eu também. Mostra aí o graveto que você achou. Olha o graveto dela, gente. É o que tem. Aqui, ó. É o que tem. O nosso não é aquele graveto Pra perfeito hoje. de filme, não. Mas é perfeito. Nossa, isso É o aqui é símbolo grosso. do sertão. Sai todo estrabulhado. Vamos E lá. aí? Pra botar aqui não, né? Você tem que botar na ponta do Só um? coisa. Aham. É, mamãe, é de um em um. Oh, meu Deus do céu. Mamãe nunca assistiu o filme, não. Não pode botar 2, não? Ô, Rafaela, destruiu o negócio todo, a É porque Rafaela. tá grudento. Bora lá, vai, Rafaela, bota lá. Aqui, ó, já fez o meio. Pronto. É em cima da brasa, é? Não, mamãe, é longe, não é muito perto não, é perto da coisa. Tem que ser grande mesmo, rapaz. Se eu puxar mais a brasa pra cá, que tá muito quente o fogo ali. Então bora. Ó, já começou a dourar, tá vendo? Eu disse que era um gaveto pequeno. Gente, aqui é o marshmallow americano. Opa, Vocês têm que colocar um pouco no fogo. eu tô botando, toma. Ó, assopra. Ah, tá, ó o cheirinho. Tem que passar assim, ó. Oh, meu Deus. Deixa eu fazer pra vocês aprenderem. É por causa do fogo, minha filha, que tá quente. Ainda não coisou, não. Eu não tem que ser um pau maior. O meu já tá bom. Deixa eu ver. É, que você queimou só em cima. Mãe, nunca viu o filme? Porque o fogo é porque o Assopra, senão vai ficar... O de manhã tá sem Vai, mamãe, sal. prova. Não, espera, tá quente. Não, Eu sai, eu queimo a minha língua. Sai. mamãe, não fica quente assim não, mulher, pegue. Tá quente. Não tá, não. Vai, mulher, assim que se come. Mãe, para de coisa. Vai, mulher, prove. Queimou um pouquinho. Não, é assim mesmo, coma. Vai, Rafael, o seu. Estou dourando, espera. Ei, meu Deus. Aí vai ter 1 hora de duração. A brasa pegou. É, não pode botar na brasa. Vocês estão botando na brasa, Não, eu não botei na tem que brasa. botar no fogo. É. Me joga na água, mas não me joga no fogo. Tem que encostar, ó, tá encostando na brasa. Ai, bem. Não, não. É porque aquele pau era pequeno. E o de Rafael é grande. Bota embaixo. Ó, pra não pegou fogo, ó. Ó, Ó aí. É, muito bem, é assim. Eu não disse que era assim? Oh, meu Deus, fica dourado, mamãe, não preto. É. Tá bom, ó. É porque é o vento, eu não sou culpado, é o vento que é culpado. Deixa eu levar para meu amor ali comer, experimentar. Ele não quer não. Quer não? Ô, tabarel. Vai, Rafaela. Calma aí. Ah, Rafaela. É gostoso. De Rafael, o seu não ficou bom, Rafaela. Gostou? Olha, Nanis. Agora é a hora da profissional, da profissa. Daqui a pouco a gente vai fazer smoothies. Não sei se é assim que se fala, não. Smooth. Smooth. Smoothie, menino. É bem na pontinha. Eita, tá ventando pra caramba. Uhum. E a batata, como é que está a batata, dona Rafaela? Oxente. Aqui, ó, queimou. Eu não disse? É porque queimou o pauzinho aqui. Ó, vou cobrir a batata. Daqui a pouquinho ela está assada, viu, gente? Aqui, Rafaela. Batata assada. Quem gosta, ó. Uma delícia. Corre, Nana. Ai, ficou mais preto que de manhã. Mas é gostoso assim. E eu tô nos bastidores aqui, é? Ô, vida difícil. Marshmallow na roça. Uma delícia. Ó, aqui tem 2. Eu vou botar os 2, porque os 2 não querem sair. Agora vamos fazer o smoothies. Tô aqui com biscoitinho, né? Chocolate. Com chocolate. Agora eu vou esquentar aqui o marshmallow para fazer aquele sanduíche de marshmallow.
O fogo tá roxo aqui? Eu não vou provar porque eu não estou comendo chocolate, né? Mas os jurados vão provar. Que é eu e manhinha. Vou soltar os cachorros nesse tanto aqui na roça. O fogo tá roxo? Mãe, vem ver. Que foi? Cadê o outro Me por ajuda aqui, cima? mamãe. Pega de baixo. Pega de baixo, a de baixo. Aí bota em cima. Agora puxa. Eu quero essa parte aqui. Não vai ficar aí? Aí, agora Deixa eu ver. prove. Olha como fica delicioso. Tá, agora prove. Tenho que mastigar para sentir o sabor. Né? Bora, deixa de indagar. Maria! Os cachorros. Eu, hein? Bora fazer o da Rafaela agora. Tu vê, menino? Isso é molinho assim, é só esquentar um pouquinho. É, ó. Não sabe o que tá perdendo. Eita, tá. Nossa, rapaz. Não, eu tô achando coisa na mão dela. Toma, Rafaela. Eu não sei fazer direito não, mas toma. Percebi que o troço tá quase aqui de fora. Deixa eu ver. Tá tão bom que eu tô comendo devagarzinho para não acabar. Morde? Eita, o chocolate todo saindo. Uhum. Eita, Lili. Hum. E aí? Hum. Aprovado? Uhum. Gostoso? Olha o breu que fica a roça. Você só vê luzes ali, ó. No finalzinho, né? Aí tem a luz da casa. Tem a nossa fogueirinha. E tem mais breu. A fumaça veio toda no meu rosto. E mais luzes ali, bem distante. Deixa eu ver se dá pra ver o céu. Não dá, gente. Que dó. Tem tanta estrela bonita no céu. Mas não dá pra ver. E é isso, gente. Eu me despeço de vocês por aqui. Esse é o último vlog aqui, né? Na roça. Último dessa viagem agora, né? Mas com fé em Deus já estarei aqui novamente curtindo essa vida no campo. Maravilhosa. Minha mãe tá ali que ela não para. E meu cabelo tá fedido que só de fumaça. Eu lavei para vir pra cá. Fogo aqui, ó. Que delícia. Olha ó. a batata que ela Assada fez no fogo, a fogo. batata doce. Batata doce, ó. Peraí que não tá... Esses A dois? batata doce assada no fogo, olha lá. Ó. Esses dois? Ai, aqui tá cheio de bicho. Mas é da lâmpada, a gente não faz medo não, viu? Pode ficar tranquilo. Aqui, ó. Ó. É. Ai, pinóia, bichinho. A cor da batata fica amarelinha.